que os meus telefones, a minha série de telefones que eu tenho, perguntando, relacionado a isso, se era verdade, alguma coisa assim. Inclusive, até duas apresentadoras famosas, a minha me ligou perguntando, que são amigas minhas, são as amigas minhas. E eu gostaria muito de falar para você, amiga, essa história que andaram comentando aí, envolvendo o seu nome, dizendo que vai acontecer isso, vai acontecer isso com você. Você lembra da história do avião que ia cair? Você lembra? E quando eu falava em todos os programas de televisão... Aonde esse avião ia cair? Ah, falaram que caiu um avião em São Paulo, na Paulista, que ia matar não sei quem. Então, presta atenção, Anitta. Nada contra ninguém. Só que eu fui fazer um levantamento agora, depois dessa história. Eu fiquei sabendo dessa história há poucas horas, quando o pessoal começou a ligar. Eu não tinha visto na internet ainda. Aí, quando é agora, eu pedi um amigo meu poder abrir lá para mim ver o que está acontecendo. E você vai estar preocupada com isso. Deixa eu falar pra você uma coisa, Anitta. Se preocupa com o seu sucesso, se preocupa com a sua meiguice, com a sua boniteza, com a sua elegância, se preocupa com a sua vida amorosa, com o seu sucesso.